Alfredão. Fala, Jéssica. Tudo bem com vocês? Galera, vamos responder agora a questão 39 do segundo exame de qualificação de 2017. Nessa questão, mostra esse gráficozinho aí. O processo de evolução da musculatura. Observe que neste gráfico, na parte verde, a gente observa que os primatas eles apresentam maior desenvolvimento da musculatura de membros superiores. Isso facilita ele na sua locomoção em árvores, principalmente. Uma vez que o processo evolutivo continuou, nós observamos que nós, humanos, evoluímos mais os membros inferiores. Isso determina para a gente o quê? Peraí, se o primata utilizava o membro superior para se locomover, possivelmente o meu membro inferior também seja utilizado para locomoção. Então, no nosso caso, o desenvolvimento da musculatura inferior nos permite ser bípedes, fechado isso, e andar longas distâncias. Fechado? Fechado isso? Tranquilo? Bilbil, mas e aí? O que é que aconteceu com os membros superiores? Por eu não ter desenvolvido tanto, eu consigo agora ter movimentos mais refinados. Então, isso permitiu a manipulação de objetos. Beleza? Sendo assim, resposta à letra D. Beleza? Grande abraço e se liga aqui porque o Bilbil sabe.